Soy youtuber. ¿Você es youtuber o no? Yes. Qual é seu canal? Nome do seu canal? Você ama o Brasil? I love you, Brasil. Hello? Hello. I love Brasil. Oh, hey, people. Yes. Oh, fuck. Whoa. Sorry. No, bro. Wait. Help me. Oh, fuck you, man. What? You serious? Oh, fuck you! Oh, fuck. Oh, shit. Fuck you, bro. Ah, sorry. Desculpe por roubar o seu loot, desculpe. Só não me mate, por favor. Ah, tô sem arma, fodão. Ok. Oh, fuck you. Qual é seu nome? BR. Você é BR? What the fuck? Ah, material. Oh shit. Yeah, fuck you, man. Fuck you, man. Okay, you know. Hello. Hello. Hey, bro. Hey. Oh, fuck you. Hey, no. Shit. No, why? Okay, wait. What the fuck? Whoa. Oh, okay. Shit, man. Yes. Motherfucker. Motherfucker, man. Yeah. Oh, shit. Oh, shit. Oh shit, motherfuckers, man, yeah. Oh, fuck. No, bro. No, fuck you. Ah, é. Cadê minha balinha de 12? Essa bosta. Ah, não. Tem que ter minha balinha só de 12. Pega uma bifa pra tirar a cara. Yeah. Oh, sorry. Morre.
Oh, what? Oh, in serio? Ah! ¿Cómo te los...? Bueno, sigamos. ¿En serio? Depois eu vou terminar aqui, eu vou jogar lá pra você. Mesmo? Oi? Motherfucker! Olha lá. É desde aí, macafaco, sou eu. Bye. White friend, thank you. What the? Oh, fuck you. Você entende um what pouquinho the fuck? De okay. Yeah. Entende um pouquinho de português? Aí português. Argentino ou americano? Minha vez. Hey, bro, you speak Spanish? Oh my gosh.
Reviéntate tú solo, tío. No, motherfucker. Oh, sorry. Oh, oh shit. Oh shit. Minha vez. E aí? No, bro. Oh, boom. Oh, fuck it. Argentino, aló. No, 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 no. Soy este mexicano. Oh, yeah, mexicano. A ver, esquece. Tá, que você quer deixar? Diz porque está nisso. Tá. Você pegou meu boot, hein? Entendeu? Um pouquinho de forte. Oh, sorry! Sorry! Oh! Oh, what the fuck? Hello, Jeff. Yeah. Nossa, que leve é esse, mano? Horrível. Yeah. Não, não, não. Oi, meu canal. Oi, meu canal. Ah, não foi meu loot. Só me arrumar. Tá. Voltou, sem. Eu vou. Fucker! Oh, fucker! Hey, man, she has no oh, fucker! Oh, bitch! Oh, no! Yeah. Oh, fucker! Oh, shit! What the fuck, you mean? Holy one. Me entiendo un poquito de mexicano. ¿Aló? Oh no, what the fuck? Oh, ne, de poquito de me. What the fuck? Bye, man, bye. I won't try to come for that guy. What? What the fuck? Kaboom! Yo, amigo, no aguento. Você é BR ou você é BR ou BR mesmo. BR? Ah, tá. Eu tava entendendo tudo que você tava falando. Eu não tava falando. Ah, você tava falando só um pouquinho.
Foi muito pouco mesmo. Então o cara que tá no seu foguete agora? Oi? Então o cara que tá no seu foguete agora? Não. Oh my gosh! É você? Tá me atirando? E é você? Não sei, eu tô atirando. O que tá com discoteca sou eu. Agora eu peguei meu isso. Ah, toma, desculpa. Desculpa aí. Ei, irmão. Oh, e o caraca. Meu amigo, a americana saiu. Ele não caiu, ele saiu demais, mano. Ele tomou um tiro na cara de desativo. Ele foi na casa das picas bailar um pouquinho. Nossa. Calfo. Cadê o outro que tá falando aqui agora? Alex, sobe. Eu não entendi essa não. Vou pegar um pouco desse aqui, já que tá com muito aqui. Tô querendo usar pra alguma coisa. Aceita aí o pedido de amizade. Ah, pegar o loot lá? Não peguei o loot ainda não, tá lá. Cadê meu loot? Tá no mesmo lugar que você morreu. Na verdade tem muito loot espalhado. Não é que tu morreu isso aí, eu não peguei. Você nada. Mora onde? Só tô... Você mora... Recife. Ah, Recife? Recife, Recife de Pernambuco, cidade. Cidade já fui pra aí, já fui. Já? Não, onde que teve o galo aí? O galo? Oi? Tu fosse ir pro galo aqui? A festa do galo, é? Sim. Recife é onde que prepara o galo numa ponte amarela? Do lado, quer dizer. Já fui pra Recife, lugar bonito. Pernambuco também. Pernambuco é de Recife. Que é linda. Sim, mas tipo... Tem uma cidade também que chama Recife. Não sei se é. Acho que não toma esse dia. Ai, quase tô com outro. Nossa, eu peguei. Como não pegou? Ah, velho. Eu vou parar de usar bazuca. Bazuca não é a minha defesa. Se você saber usar, você quer acertar a parede ou quer acertar em mim? Eu queria acertar em você, mas tipo... É impossível. Tem que ser muito cagado. Pra você acertar em mim tem que ser muito cagado. Tem que pegar bem no meio pra explodir. Aqui minhas armas. Minha tua atacar no chão. Em volta de mim. Aí é uma manha. Eu tenho vocês dois só de boa, só usando nossa miss e o. Nossa miss 4. Pra você saber usar. Normalmente aí, eu não gosto de usar. As coisas são baratinhas ou caro? Cara, é cara pra cacete. É cara? Aí em Pernambuco, vocês, tipo, escutam mais o quê? De música. Ah. Pera, não atira não. Não atira não. É. Deixa eu pegar o nome aqui da música. A gente mais escuta aqui mais. Funk. Rap de vez em quando. Funk também aqui. Funk é que não falta. Funk é o que não falta. É. Todo lugar tem funk. Todo lugar. É, isso é verdade. Funk é cultura pra mim. É cultura desse maconheiro mesmo. É. Só pra quem gosta. Mas você gosta de que música? Gosto de... Ai ai, rock. Gosto de... Assim, eu toco bateria, então eu gosto assim... Qualquer música que tem bateria eu gosto. Tem um diferencial com a música que eu gosto. Mas eu só gosto de música com bateria, porque eu posso tocar. Entendi.
Ei, meu filho, já tinha pulado faz tempo aí. Nossa, que tiro! Meu Deus! Cadê aquele outro cara que tá no S? Oi? Ai, ele chegou aqui do nada! Oh, meu Deus! Errou esse tiro, só falta um pouco que ele morre, nem sabe que tá vindo. O cara tá com medo de levar uma patada só. Cá. Nossa, cara bugado. Ai, que merda. Cara, que skin que você tá? Só fala, que skin que você tá? Essa aqui que tá na tua frente. Ah, tá. Eu pensei que era um outro cara. Eu não me mata nada. Eu ainda tô brincando contigo ainda, pai. Cadê outro cara? Chegou no escopo. Puta que pariu. Cadê outro cara? Ele tá aí na minha frente. Tá, mas ai, se pegar esses dois como duas vezes, vai ser foda. Ai, ai. O meme do Solta Pesadinha já chegou aí? Já chegou o quê? O Solta Pesadinha. Faz tempo isso aí. Não tem nem mais graça na música. Não? Não, já perdeu já a graça. Aqui é o que a pessoa tá fazendo. Eu não vou entender nada que tá acontecendo. Ele voltou da porcaria do vestido. Ai, não, acho que eu vou chamar. Ah, não. É muito pesado, mano. Tu conhece esse cara aí? Tu conhece? Oi? O tal de... Tu conhece esse cara aqui, o Boniche? Boniche? Tu conhece? Bonitinho aqui. Polícia. Ah, meu Deus do céu. Constrói. Apenas construir. Não sei se tu sabe, mas eu tô com 40 de vida ainda. Oi? Eu tô de 40 de vida. Poxa! Não canso não. Não canso não. Achei bem perto. Ó. Ah. Já?
ficar com quando eu uso isso aqui, mas eu vou ficar bugado. Opa! Oi! Treinando pra amanhã, pra eu jogar dupla. Não, mas você vai parar de jogar? Não. Oh, cadê você? Cadê você? Olha aqui, temos aqui. Acerto! Olha lá! Ai! Oh, guys! Oh, guys! Agora tá bugado agora. O inimigo aqui tá no N embaixo, beleza. Você acha que é a minha mão? Não. Já só uma cabeça. Oi! O que dá pra você ver ali? Tá, você deu o time direitinho. Olha que time. Ai, mano, não tô nem acreditando. Cara, faz aí, bicicletinha. Vai dar certo. Olá. Bom, ai, sou doido, você é doido. Ele é vida louca esse cara, hein? Vem aqui, seu vida louca. Ui. Ah, não tô com escopo, nossa.
Ele mesmo mata. Valeu. Ah, você não tá no mesmo lugar, né? Oi? Desce, desce no mesmo lugar. Você não tem como se esconder. Ah, vai começar a construir lá, vai. E lá vamos nós. Lá vamos nós. E ainda? Tu não tem construção ou por que tu não gosta muito de usar? Oi? Não gosta muito de usar construção, não é? Não, é que tipo... Eu tô sem material. É ruim. Ah, vem cá, peraí, vou te dar tiro não, vem cá. Puta, vou tomar uma coisa de novo. Eu quero te lançar! Puxei. Não dá pra lançar. Peraí, não me mata. Eu nem quero te matar mesmo, vem cá. Vem cá, dá um pulinho, dá um pulo. Vai dar um pulo. Mais uma vez? Pode não. Pera aí. Pode dar. Novo. Foi. Tchau. Tenta, tenta. Não precisa pular, não. Cabum, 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 cabum. Ai! Vai, tenta fazer aquilo de novo, mas eu vou ficar daquela vez. Faz eu gastar material. Pera aí. Oxi! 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 Cá! Pronto, cadê você? Ai, gente! Era isso, mano, esse canal é picareta. Esse cara pegou algumas munições minhas aí. O cara quitou. Ai ai. Me dá metade da munição de 12 aí. Tá demorando. Puxa aí, não tô a cintura. Ixi, tá como se estivesse carregando. Ele não sai, não, ainda tá aí. Cadê ele? Tá por aí, ele tá no S aí. No S na tua frente aí. Ó, vem pra cá, vem. Pra quem é?
Ah, ele tá lá em cima. Ele tá lá em cima. Ah, tô vendo. Vai, tenta matar ele lá. Vai. Não, não, vai. Pula. Ai, mesmo, cadê meu puxador? Tá vazando. Você vai puxar as calças. Puxador não vai, não. Cadê ele? Vou mal virar, vira aqui. Deixa que eu mato ele. Tô procurando pra ver a treta. Cadê a treta? Tá aqui do meu lado aqui. Do meu lado. Uau. A treta do... Acabou? Já? Já. Ixi. Bote rápido. Peguei agora. Ah, peguei. Foi. Ah, não, tá, não tem como saber. É. Ah, pegamos essa aqui. Essa aqui tá em cima, cara? Ai. Material, já tá até esquecido. Aqui, ó, material. Esse aqui já é teu. Que é teu. Esse aqui é só metal. Tadinho. Cadê uma pistolinha? Tem. Nossa, só de pistolinha, conta ti. Tô zoando, relaxa. Thank you.
saiu? Acho que o cara no lugar errado. Tô tendo essa tranquila. Ai meu Deus, que bateu na hora. Gostei, meu bagulho. Olha que nossa. Uma parede, vale. A gente vai com pistola. Valendo. Vamos dar um tiro cada vez que eu construir. Não consigo ver. Pera aí. Vai pegar. Lembrando que eu tô aqui ou pra um bagulho? Ah, tá bom, pode ir agora. Onde você tá? Eu tô pegando alguns itens aqui na... Ah, aquele lá, ele arregou, você pode ver que o cara arregou. Eu tô da direita. Oi? Direita? Não, acho que é esquerda. Tô por aqui, ó. Agora eu vou desligar.
Tô vendo. Oh, meu Deus, preciso pegar um baú. De novo. Pronto, vamos embora. Ah, como que eu tô de gelo? Oxi. Essa porcaria de você ficar alto. Quê? Deixa eu lá, vai. Vou pegar aqui. Ah, tá. Eu fico usando essa porcaria aí de canhão, não é? Que você falou? Não, é porque eu tô caindo em cima do barco aqui. Lá eu tô ficando um pouco mais alto. Agora tem mais pra descer. Ah, meu Deus, aperta só um botão que eu... Thank you.
maneira que foi essa agora. Eu tenho um hack agora. Meu Deus, só um puxinho. Vou ter que parar, tá? Cadê? Falou. Oh, oh, oh. Então, deixa um like, compartilha. E é isso, galera. Falou!